atirando no alvo! Aí, Zahid, aqui em cima só tem monstros e insurgentes, né? Qual é o sentido de lutar por essas pedras? Por causa daquela torre. Você sabe por que foi construída, não é? Era a nossa última esperança de achar aquele sinal. Mas nunca funcionou. Sempre teve muita interferência da anomalia e sem a frequência, era impossível rastrear. Os insurgentes acabaram capturando a torre. Eles mataram todo mundo e nem sabiam para que ela servia. Esta montanha poderia ter nos unido, finalmente. Mas a verdade é que só trouxe mais decepção. E depois de tudo isso, você segue tentando. Por quê? Porque precisamos.
parecem relatórios antigos.
tempo designado! Tenho que liberar este forte para chegar à torre de rádio. Forte liberado. É melhor ir andando antes que eles voltem. É claro que tentaram. Quer dizer, quando a gente ainda tinha coisas que voavam. E eles caíram como uma pedra quando os eletrônicos falharam. Não existe por cima, por baixo ou pelo lado da anomalia. Só existe se esconder na lama e rezar para sobreviver. Durham. Estou vendo a torre de rádio. Prepare o seu pessoal para pegar o teleférico e mandar o Zahid para cá. Espera seu aviso, divergente.
Anotações. Interessante. Capitã, liberei o teleférico. É todo seu. Outrider, se a sua frequência funcionar mesmo, se a torre de rádio nos levar até o sinal, se conseguirmos entrar em contato com o Flores, nem preciso dizer que isso muda tudo. Um passo de cada vez, doutor. Primeiro você tem que chegar aqui inteiro. Sim, seria bom. Espera, o sinal, ele... Não, estamos muito longe. Tem muita interferência da não achar coordenadas, mas eu tenho uma direção. Está na floresta, ou em algum lugar mais adiante. E qual é o problema? Ninguém nunca voltou vivo da floresta. Ah, imaginei que ia dizer alguma coisa assim. Escuta. Tá ouvindo? Tem alguma coisa junto com o sinal. É uma voz? Seja o que for. A gente tem que se apressar. Iago, prepare o caminhão. Vamos para a floresta. Ah, a floresta? Claro. Entrar em território selvagem desconhecido e inalar um fungo que liquefaz os órgãos estava nos meus planos para hoje. Olha, sangue essa mulher toda vez. Vamos desligar o rádio um pouquinho.
quarto da patrulha fora dos portões, mas... Essa é toda a sua unidade? Tinha mais gente antes. Mas acontece alguma coisa nessas colinas. A gente ouve vozes. Alguns vão embora e nunca mais voltam. O mesmo acontece com quem vai procurar por eles. Mas... talvez alguém que seja divergente tenha mais sorte. Você pode ajudar? Vou investigar, mas não prometo nada. Quando começamos a ouvir as vozes, quase tive a certeza de que estávamos loucos. Mas agora, sei que são reais. O que significa que é verdade. Nós estamos loucos. Tudo bem, vamos brincar de detetive. Se eu fosse um soldado desaparecido, vagando pela noite ouvindo vozes, aonde eu iria? Você pegou o que precisava na torre, não foi? Podemos ir? Será que a gente fez na vida passada para merecer isso?
Este lugar não é natural. Que merda causou isso?